Bom dia, pessoal. Meu nome é Ademilson e estamos aqui para começar mais um vídeo, pessoal. Hoje eu quero estar ensinando a vocês aí como fazer uma planta como essa. Veja que incrível essa planta, pessoal. Como vocês estão vendo, está completamente florida, gente. Veja que incrível. Tem pessoas que dizem que isso não é incrível. Isso sim é incrível, sensacional. Veja a grossura desse galho para a grossura do outro. Esse outro aqui está servindo de estaca para estar segurando a planta. Veja bem que realmente funciona, está completamente florido. Você ter uma planta como essa aqui, gente, em vaso, é extraordinário, gente. Não tem o que falar, produzindo frutas. Que planta é essa aqui? Essa daqui, gente, é a planta da jambolão ou jamelão ou azeitona preta. Aqui na minha região é conhecido como azeitona preta. Já existe outros estados do Brasil que as pessoas chamam de jambolão. Então, como vocês estão vendo, pessoal, veja que incrível. Isso para mim é incrível, gente. Você poder fazer uma planta como essa assim. Tem pessoas que chegam aqui no canal, fala que não deu certo, não conseguiu e acha que não funciona, gente. Vocês têm que entender que tudo que a gente faz, gente, exige dedicação, paciência e a compreensão. Entender também o que dá certo e o que não funciona. A estaquia, gente, é tipo um dom. Você tem que estudar, tem que trabalhar, tem que se dedicar para você conseguir. Quando você conseguir fazer a primeira estaquia, a segunda, aí você se empolga e você não quer parar mais. Então, muitas pessoas fazem e não dá certo, já vai fazendo com aquele procedimento que não funciona, que não vai dar certo. Aí quando vai fazer assim, não, realmente não funciona. Você tem que ir com fé, gente. Vai com fé mesmo. E você vai ter um estaca aí excelente produzindo. Veja que incrível, gente. Eu vou estar deixando essa planta, quando ela tiver cheia de frutinhos, eu vou estar mostrando a vocês a produção, para vocês verem que realmente é a mesma planta. Então, marque esse vídeo aí. Marque esse vídeo aqui. E em seguida aí, quando ela tiver cheia de frutinho, vou estar trazendo para vocês verem que é a mesma planta. Pode marcar. Então, como vocês estão vendo, gente, está num vaso aqui que nós preparamos. E é show de bola, gente. É muito fácil, porém se torna difícil para algumas outras pessoas. Então hoje nós vamos estar aqui ensinando a você como tá fazendo uma planta como essa. Como vocês estão vendo. Veja que incrível, gente. O cheiro é sensacional, gente. Então eu vou estar agora botando a câmera no tripé ali para estar posicionando aqui para nós estarmos ensinando a você como foi que eu preparei essa planta. Então chega de enrolação. Então vamos lá, pessoal. Eu vou estar passando aqui agora para a gente dar continuidade nesse vídeo. Como você sabe aqui no canal, se você já é antigo, você sabe que nós temos vários vídeos de sucesso feito com a dipirona, gente. A dipirona comprimida. Esse comprimido aqui, ó. Não é propaganda, pode ser qualquer tipo de dipirona. Ademilson, você já fez com dipirona em gota? Funciona? Não, ainda não fiz. Mas eu conheço amigos aqui no canal que fez e funcionou. Então você pode tentar também fazer e vai dar certo. Não precisa você colocar um comprimido desse inteiro. Se for muitas estacas, você bota um inteiro. Se for uma estaca só, vale de quilo que você bote aí um terço desse comprimido. Dá pra você bater em quatro. Então vamos lá. Eu estou aqui, gente, com duas estacas. Tá preparando essas duas estacas aqui, que vai ser que eu vou dar de presente para um casal. E o que é que acontece? Nós vamos estar fazendo aí a estaquia dessa planta. Então, primeiramente, gente, o que é que nós temos que fazer? Nós temos que arrancar as folhas. Lembrando a vocês que essa estaquia, gente, ela serve para qualquer outra árvore frutífera. Vocês vão estar deixando assim, ó. Tá dando para vocês verem direito. Veja bem. Após feito esse estágio aí, gente, você tem que ter dois recipientes. Como esse aqui, ó. Dois recipientes, gente. O que é que acontece? Um vai ser para você estar adicionando o comprimido. Como vocês estão vendo, eu peguei aqui o comprimido, ó. E parti. Vou botar um comprimido desse aqui dentro, aqui. E você, em seguida, gente, vai estar adicionando seu estaca. Lembrando a vocês que
esse comprimido, gente, ele só é válido essa metade para uma estaca, viu? Se for, como é que eu posso dizer? Mais de uma, deixa eu estar torando aqui, gente. Quem tá querendo ficar, torando mão parecendo. Pronto, ficou. O que é que eu queria dizer? Se você colocar um pedaço desse tamanho de comprimido no copo, só dá para uma estaca. Se for para várias estacas, você bota um inteiro. Então você vai estar pegando aqui, deixa eu estar torando aqui de novo, senão não vai ficar no copo. Então, como vocês estão vendo, agora ficou. Né? Então você vai deixar aí, gente, aproximadamente aí uma hora. Pode passar até mais tempo. Não tem problema. Por quê? Porque o comprimido de pirona, ele é orgânico. Ele não é um produto químico. Então pode ter se passado uma hora aqui, gente. Você vai botar mais uma hora para estar tomando só água. Você fazendo esse procedimento, você vai estar fazendo a sua planta aí ficar super hidratada para ir para o solo. Após feito esse procedimento aqui, gente, o que é que nós vamos estar utilizando? Então, pessoal, você vai estar podendo utilizar esses tipos de vaso aqui, ó, furado, você fura assim no lado, tá entendendo? Ou você pode também utilizar sacos plásticos, igual esse aqui, ó, pode estar utilizando também, que dá no mesmo. Esse aqui é para com você que quer produzir muitas mudas para venda ou etc. Então, após feito isso aí, gente, você vai estar misturando esses três ingredientes aqui, ó, gente, olha. Que é terra preta, areia branca e areia vermelha. Você misturando esses três ingredientes, vai dar esse procedimento aqui, ó, gente. Vai dar isso aqui, ó. Aí tem pessoas que falam, por que botar areia? Botar areia para sua terra não ficar compactada. E se sua terra ficar compactada, fica difícil de sua planta receber oxigênio pelas raízes. Então você vai estar deixando assim, ó, ela fica bem soltinha, ó, bem soltinha mesmo e bem legal, gente. Depois do tempo, isso aqui fica bem preto e fica show de bola. Então você sabendo desse procedimento aí, você vai pegar a sua estaquinha aqui, ó, gente, que você fez esse procedimento e vai enfiar aqui, ó, gente. Você posiciona no lugar certo e em seguida aquela mesma água, gente, da dipirona, você rega. Você vem aqui, ó, e você rega com a mesma água, gente. Pode fazer esse procedimento aí, gente, só esperar que vai ser show de bola. A sua planta vai ter um desempenho legal. Ela não vai ficar no sol, sua planta vai ter que permanecer sempre na sombra, pessoal. Não vai poder ficar no sol. E é isso aí, ó. Só esperar. Se você quiser fazer retirar de mais folhas, você pode também estar cortando, deixar só duasinha, mas tem que ficar, nesse caso aqui, tem que ficar pelo menos duas em cima. Então, feito esse procedimento aí, gente, é só esperar. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem gostado, poder compartilhar esse vídeo aí, eu vou agradecer a você, gente. E se eu tiver esquecido de falar alguma coisa, deixa aí no comentário. Vamos ficando por aqui. Fiquem com Deus e tchau, tchau, pessoal. Olá, pessoas lindas do meu canal. Estamos aqui para começar mais um vídeo. Ó, pessoal, vê só. Eu estou aqui, eu vim aqui começar a gravar mais um vídeo aqui no meu estúdio, aqui onde nós gravamos, e eu encontrei essa cobra, gente, essa serpente aqui é morta. Eu vou estar virando ela para você estar vendo. Se você assistiu aqui um vídeo antigo do canal, você viu que um dia desse nós fizemos um vídeo sobre uma serpente que passou aqui mesmo, nesse local, perto dessas folhas aqui, ó. Eu acho que foi essa mesma serpente, a mesma espécie, porém era uma cobra maior. Se você não tiver visto, eu indico que você assista, vai em nossos vídeos e mais para baixo você vai ver logo a thumbnail com a foto de uma cobra. Então o que é que acontece, gente? Essa cobra está aqui, ó, morta, ela está sem a cabeça, pessoal. A cabeça dela foi arrancada. Eu não sei se foi algum animal que matou ela, eu não sei o que foi. Eu gostaria muito de tentar saber qual foi essa história. Então veja bem, vamos estar virando ela aqui para nós vermos.
vocês, pelo jeito da textura, gente, de eu estar pegando nessa cobra. Essa cobra foi morta há muito pouco tempo, ó. Ela ainda está toda molezinha, ainda não está ressecada. Como vocês estão vendo, um hematoma aqui. E a cabeça dela foi arrancada, gente. Eu não sei se foi morta ou se alguém a matou. Então, veja bem, aqui está. Se você conhecer a espécie dessa cobra, você deixa no comentário aí, gente. É só para nós estarmos sabendo mesmo se é uma casca de burro, se é sussarana. Eu não sei. Se você conhecer aí essa espécie dessa cobra, deixa aí no comentário e vai estar ajudando muito a nosso canal. Como vocês estão vendo, veja. Vocês estão vendo, gente? Só está a espinha. Lembrando a vocês, gente, se vocês depararem com uma cobra morta em qualquer lugar que seja, tiver a espinha para fora, não pisa na espinha. Por quê, gente? Porque eu já conheço vários relatos de pessoas que ficaram aleijadas, deficientes, porque pisaram num cadáver de uma cobra morta. Então está aqui, gente. Eu não sei o que é que pode ter acontecido. Só sei que cheguei aqui no estúdio aqui agora, ó, a cadeira onde eu me sento, tudinho, tá mesmo aqui essa cobra morta. Então, se você conhecer pelo menos na espécie aí, você deixa aí no comentário aí para estar ajudando. Você pode ver que embaixo dela é muito parecido com a cobra coral, mas não é a cobra coral. Então é isso aí, gente. Eu vou ficando por aqui. Se você souber aí, deixa o comentário aí. Se puder curtir, compartilhar aí com as pessoas para estar informando a gente, eu te agradeço. Vou ficando por aqui, gente. Fiquem com Deus e tchau, tchau, pessoal.